leitura do livro da Clarice Lispector, Água Viva. Como te explicar? Vou tentar. É que eu estou percebendo uma realidade enviesada, vista por um corte oblíquo. Só agora eu pressenti o oblíquo da vida. Antes eu só via através dos cortes retos e paralelos. Eu não percebia o sonso traço enviesado. Agora eu adivinho que a vida é outra. Que viver não é só desenrolar sentimentos grossos. É algo mais sortilégico e mais grácil, sem por isso perceber ou perder o seu fino vigor animal. Sobre essa vida insolitamente enviesada, eu tenho posto minha pata que pesa, fazendo assim com que a existência feneça no que tem de oblíquo e fortuito e, no entanto, ao mesmo tempo, sutilmente fatal. Compreendi a fatalidade do acaso, e não existe nisso contradição. A vida oblíqua é muito íntima. Eu não digo mais sobre essa intimidade para não ferir ou pensar sentir com palavras secas, para deixar esse oblíquo na sua independência desenvolta. E conheço também um modo de vida que é suave, orgulhoso, graça de movimentos, frustração leve e contínua, de uma habilidade de esquivança que vem de longo caminho antigo, como sinal de revolta, apesar de apenas ter uma ironia sem peso e excêntrica. Tem um lado da vida que é como no inverno tomar café num terraço dentro da friagem e aconchegada na lã. Eu conheço um modo de vida que é sombra leve desfralda ao vento e balançando leve no chão. Vida que é sombra, flutuante. Levitação e sonhos no dia aberto. Eu vivo a riqueza da terra. Sim, a vida é muito oriental. Só algumas pessoas escolhidas pela fatalidade do acaso provaram da liberdade esquiva e delicada da vida. É como saber arrumar flores num jarro, uma sabedoria quase inútil. Essa liberdade fugitiva da vida não deve ser jamais esquecida. Deve estar presente como um eflúvio. Viver essa vida é mais um lembrar indireto dela do que um viver direto. Parece uma convalescença macia de algo que, no entanto, poderia ter sido absolutamente terrível. Convalescença de um prazer frígido. Só para os iniciados a vida, então, se torna fragilmente verdadeira. E esta está-se ou instante já. Come-se a fruta na sua vigência. Será que eu não sei mais do que eu estou falando e que tudo me escapou sem eu sentir? Eu sei sim, mas com muito cuidado, porque senão por um triz, não sei mais. Alimento-me delicadamente do cotidiano trivial e tomo café no terraço no limiar desse crepúsculo, que parece doentio apenas porque é doce e sensível. A vida oblíqua? Bem sei que há um desencontro leve entre as coisas. Elas quase se chocam, há desencontro entre os seres que se perdem uns aos outros, entre palavras que quase não dizem mais nada. Mas quase nos entendemos nesse leve desencontro. Nesse quase que é a única forma de suportar a vida em cheio, pois o encontro brusco, face a face com ela, nos assustaria. Espaventaria os seus delicados fios de teia de aranha. Nós somos do soslaio para não comprometer os que pressentimos de infinitamente outro nessa vida de que falo. E eu vivo de lado, lugar onde a luz central não me cresta, e falo bem baixo, para que os ouvidos sejam obrigados a ficar atentos a me ouvir. Mas eu conheço também outra vida ainda, conheço e quero-a e devoro-a truculentamente. É uma vida de violência mágica, é misteriosa e enfeitiçante. Nela, as cobras se enlaçam enquanto as estrelas tremem. Gotas de água pingam na obscuridade fosforescente da gruta. Nesse escuro, as flores se entrelaçam em jardim feérico e úmido. E eu sou a feiticeira dessa bacanal muda. Sinto-me derrotada pela minha própria corruptibilidade e vejo que sou intrinsecamente má. É apenas por pura bondade que eu sou boa, derrotada por mim mesma, e me levo aos caminhos da salamandra, gênio que governa o fogo e nele vive. E dou-me como oferenda aos mortos, faço encantações do solstício, espectros de dragão exorcizado. Mas eu não sei como captar o que acontece, já se não vivendo cada coisa que agora e já me ocorra, e não importa porquê. Eu deixo o cavalo livre correr fogoso de pura alegria nobre.
Eu que corro nervosa e só a realidade me delimita. E quando o dia chega ao fim, eu ouço os grilos e torno-me toda cheia e ininteligível. Depois da madrugada, vem com seu bojo pleno de milhares de passarinhos barulhando. E cada coisa que me ocorra, eu a vivo aqui anotando-a, pois quero sentir nas minhas mãos perquiridoras o nervo vivo e fremente do hoje. Atrás do pensamento eu atinjo um estado, recuso-me a dividi-lo em palavras, e que não posso e não quero exprimir, fica dentro do mais secreto dos meus segredos. Eu sei que tenho medo do momento dos quais não uso o pensamento e é momentâneo, estado difícil de ser alcançado, e que todo secreto não usa mais as palavras com que se produzem os pensamentos. Não usar palavras é perder a identidade, e é se perder nas essenciais trevas daninhas. Eu perco a identidade do mundo em mim e existo sem garantias. Realizo o realizável, mas o irrealizável eu vivo, e o significado de mim e do mundo em ti não é evidente. É fantástico, eu lido comigo nesses momentos com imensa delicadeza. Deus é uma forma de ser. É a abstração que se materializa na natureza do que existe. Minhas raízes estão nas trevas divinas, raízes sonolentas, vacilando nas escuridões. E eis que eu sinto que em breve nos separaremos. Minha verdade espantada é que eu sempre estive só de ti e não sabia. Mas agora eu sei e sou só, eu e minha liberdade que eu não sei usar. Grande responsabilidade da solidão. Quem não é perdido não conhece a liberdade e não a ama. Quanto a mim, eu assumo a minha solidão, que às vezes se extasia como diante dos fogos de artifício. Sou só o tenho e tenho que viver uma certa glória íntima que na solidão pode se tornar dor. E a dor, silêncio. Guardo o seu nome em segredo, preciso de segredos para viver. Para cada um de nós, em algum momento perdido na vida, anuncia-se uma missão a cumprir. Recuso-me, porém, a qualquer missão. Eu não cumpro nada, apenas vivo. E é tão curioso e difícil substituir agora o pincel por aquela coisa estranha e familiar, mas sempre remota, a palavra. A beleza extrema e íntima está nela, mas é inalcançável. E eu quero estar ao alcance. Eis que é ilusório, porque de novo continua inalcançável. Evola-se de minha pintura e destas minhas palavras acotoveladas em silêncio, que também é como um substrato dos olhos. Há uma coisa que me escapa o tempo todo. Quando não escapa, eu ganho uma certeza. A vida é outra. Tem um estilo subjacente. Será que no instante de morrer eu forçarei a vida tentando viver mais do que posso? Mas eu sou hoje. Escrevo-te em desordem, bem sei. Mas é como vivo, eu só trabalho com achados e perdidos. Mas escrever para mim é frustrador. Ao escrever, lido com o impossível, com o enigma da natureza e do Deus, que quem não sabe o que é Deus nunca poderá saber. Do Deus é do passado que se soube, é algo que já se sabe. Eu não tenho enredo de vida, sou inopinadamente fragmentária. Sou aos poucos. Minha história é viver. Eu não tenho medo do fracasso, que o fracasso me aniquile, quero que a glória ter glória até ao cair. O meu anjo aleijado, que se desajeita esquivo, o meu anjo que caiu do céu para o inferno, onde vive gozando o mal. Isto não é história, porque eu não conheço história assim, mas só sei ir dizendo e fazendo. É história de instantes que fogem como os trilhos fugitivos que se veem na janela do trem. Hoje de tarde nos encontraremos, e não te falarei sequer nisso que escrevo, e que contém o que sou, e que te dou de presente, sem que o leias. Nunca lerás o que escrevo, e quando eu tiver anotado o meu segredo de ser, eu jogarei fora, como se fosse ao mar. Eu escrevo-te porque não chegas a aceitar o que sou. Quando destruir minhas anotações de instantes, eu voltarei para o meu nada de onde tirei um tudo. Tenho que pagar o preço de quem tem um passado que só se renova com paixão no estranho presente. Quando penso no que já vivi, me parece que eu fui deixando meus corpos pelos caminhos. São quase 5 horas da madrugada e a luz da aurora em desmaio, frio aço azulado e com um travo e sica do dia nascente das trevas. E que emerge à tona do tempo, lívida eu também, eu nascendo das escuridões, impessoal, eu que sou it, como se diz em inglês. Vou te dizer uma coisa, eu não sei pintar nem melhor nem pior do que eu faço.
Eu pinto com isto, e escrevo com isto, e é tudo o que posso. Inquieta. Os litros de sangue que circulam nas veias, os músculos se contraindo e retraindo, a aura do corpo em plenilúdio. Parambólica. O que quer que queira dizer essa palavra, parambólica que sou. Eu não me posso resumir, porque não se pode somar uma cadeira e duas maçãs. Eu sou uma cadeira e duas maçãs. Eu não me somo. De novo, eu estou de amor alegre. O que és, eu respiro depressa sorvendo seu halo de maravilha antes que se finde no evaporado do ar. Minha fresca vontade de viver, viver-me e de viver-te. É a tessitura mesma da vida. A natureza dos seres e das coisas. Talvez, então, se eu pedir muito à natureza, eu paro de morrer. Posso violentar a morte e abrir-lhe uma fresta para a vida. Corto a dor do que escrevo e dou-te a minha inquieta alegria. E nesse instante, eu vejo estátuas brancas espraiadas na perspectiva das distâncias longas ao longe, cada vez mais longe do deserto onde me perco com o olhar vazio. Eu mesma estátua, a ser vista de longe. Eu que estou sempre me perdendo, estou fruindo do que existe, calada, aérea, do meu grande sonho. Como nada entendo, então eu adiro à vacilante realidade móvel. O real eu atinjo através do sonho. Eu te invento a realidade. E te ouço como remotos sinos surdamente submersos na água, badalando trêmulos. Estou no âmago da morte? Não sei. E para isso estou viva? O âmago sensível e vibra-me este it. Estou viva, como uma ferida, flor da carne, além que está em mim aberto o caminho do doloroso sangue. Como o direto e posso ir, mesmo o inocente erotismo dos índios da Lagoa Santa. Eu exposta às intempéries, eu inscrição aberta no dorso de uma pedra, dentro dos lagos espaços cronológicos legados pelo homem da pré-história. Sopra o vento quente das grandes extensões milenares e cresta a minha superfície.